Estamos aí mais um ano, de volta em Itabuna. Agora é focar no campeonato, começar a treinar, pegar firme aí, esse começo. Para que dia 18 a gente possa iniciar o campeonato aí, contra o Serrano aqui dentro. Iniciar com vitória, com o pé direito. É isso aí, vamos tentar fazer um bom campeonato aí para chegar nas cabeças.